quando o ser humano está com a razão, Deus é o seu advogado. Ninguém vence o ser humano quando ele tem razão. Quem tem razão, forte ou fraco, vence sempre. And more, much more than this, I did it my way. Comunicando! Em Brasília, 19 horas, boa noite. Aqui Goiânia, Goiás, 7 da noite, em ponto. Começa de imediato ao vivo do Gabinete 44 da Câmara, o Gabinete da Verdade da Cidade. Mais uma edição diária inédita do programa A Voz de Goiás, pelas 25 redes sociais do Cajuru, na internet mundial, e pedimos por gentileza que assistam a este programa exclusivamente pela página fanpage facebook.com/Cajuru Goiás. Agora, facebook.com/Cajuru Goiás é uma página sem limite de amigos e de seguidores. À vontade para todo o Brasil e também fora do país. Já com os assuntos gravíssimos desta quarta-feira, 16 de agosto de 2017. Atenção Goiânia, atenção Goiás. Prefeitura de Goiânia desrespeita a decisão judicial e Sindicato da Educação pede multa e prisão do prefeito Iris Rezende. Ainda, primeiro caso de corrupção no mandato de Iris Rezende é no IMAS, no Instituto de Assistência dos Servidores de Goiânia, onde vários contratos fechados com empresas e profissionais de saúde, alguns até de 10 milhões. Ainda escalada de outras manchetes desta edição explosiva. Uma quarta-feira de um erro primário e condenável do prefeito Iris. A Comurg limpada na CPI com tanta sujeira. Cajuru se revolta com a dinheirama nas festanças das noites aqui na Câmara. Denúncia criminosa de colega no plenário. Links ao vivo com Datena no cartel do combustível. Ações na Justiça Cajuru contra Mutirama, indenizações e demissão. Projeto ISS Cajuru e redução dos 5%. Crime eleitoral e voto de Elias Vaz. Tudo pronto, o sexteto e este novo cenário virtual que você pode vê-lo em sua amplitude em todos os seus ângulos. Aqui abaixo, nossas 6 marcas nacionais patrocinadoras das 25 redes sociais do Cajuru, onde em apenas 6 delas temos alcances superiores a 98 milhões de pessoas. Pedimos a gentileza de todos, ajudando e muito, ao ponto que poderemos chegar em meses, mais de 500 mil de seguidores apenas na página do facebook.com/Cajuru Goiás. Nesta página, todos podem fazer comentário a partir de agora, comentários à vontade de todos os assuntos já aqui apresentados em manchetes e agora todos em destaques completos. Comentem à vontade e seus comentários são apresentados aqui abaixo em legenda com sua foto, seu face, seu nome e, naturalmente, a sua opinião com total liberdade. No final do programa, eu também vou ler ao vivo os comentários feitos na transmissão simultânea ao vivo do perfil
que é aquele que tem limite para 5 mil amigos e demais seguidores, agora chamado de facebook.com/realcajuru. Ao vivo também estamos simultaneamente no Twitter, @realcajuru. É para começar quente o programa, então Tele Cajuru denúncia, manda pro ar. Tele Cajuru denúncia, o fato sem meio termo, a opinião sem rabo preso. É só você ligar 24 horas por dia para o número Tele Cajuru denúncia. Prefeitura de Goiânia desrespeita decisão judicial e sindicato pede multa e prisão do prefeito Iris Rezende. A notícia das 18 horas e 47 minutos, minutos atrás. Gestão desrespeitou o liminar que obriga pagamento de um salário mínimo aos professores que participaram da greve municipal do último mês de abril deste ano. O Sindicato Municipal dos Servidores da Educação, o SINSED, por meio dos advogados Hugo Escher Martins, Breno Oliveira Adorno e Fernanda Ferreira Carvalho, solicitaram através de uma petição que a Prefeitura de Goiânia responda criminalmente por descumprir liminar com relação aos professores municipais. De acordo com o documento, o prefeito Iris Rezende teria que ter pago o valor de um salário mínimo aos participantes da greve realizada aqui em Goiânia no último mês de abril. Aspas, como foi uma greve longa, com duração maior de 30 dias, não se pode cortar o ponto integralmente, fecha aspas, declaração do advogado Hugo Escher Martins. A entrevista dele foi ao jornal Opção. Segundo ele, pela falta de pagamento, os professores estão passando por diversas necessidades básicas. Eu sei disso, não vou falar o nome. Uma professora, e ela sabe, veio receber uma doação deste gabinete 44, na ordem de R$ 1.600, por necessidades gravíssimas. Ela participou de greve. Aspas, é uma questão grave, já que os trabalhadores estão sofrendo com a falta de verba. Estão fazendo bazares para vender tudo, para pagar contas. Fecha aspas, declarou o advogado Hugo. O documento pede que a justiça adote meios para o cumprimento da medida liminar, aplicando multa por descumprimento da decisão liminar, bem como apurando responsabilidade criminal. Aspas. Requer, portanto, que seja aplicado multa de R$ 50 mil por dia de descumprimento da medida liminar, bem como que seja notificado o prefeito Iris Rezende de Goiânia para cumprir imediatamente com a liminar sob pena de prisão em flagrante delito. De acordo com o advogado do Sindicato da Educação, o SINSED, após a liminar, a prefeitura foi intimada pessoalmente, mas não cumpriu a decisão. A partir de agora, a segunda vara da Fazenda Pública Municipal de Goiânia irá analisar o caso e decidir sobre o mesmo. E pode intimar a prefeitura novamente para que seja cumprida a decisão, já arbitrando multa ou ainda autuando pelo crime de desobediência. Segunda denúncia do programa Tele Cajuru denúncia, também grave, pois se trata do primeiro caso de corrupção na gestão mandato Iris Rezende neste mês de agosto, hoje 16. Contratos milionários do IMAS, o Instituto de Assistência dos Servidores de Goiânia, tem fechado vários contratos com empresas e profissionais de saúde, alguns de até 10 milhões de reais, e é dispensado de fazer licitação. O assunto é gravíssimo, prefeito Iris Rezende. Não sei se Vossa Senhoria já tomou conhecimento deste escândalo
no IMAS. Terceira denúncia grave. A revolta da sociedade goianiense, depois que hoje, 10h30 da manhã, eu, Cajuru, entrei ao vivo aqui da Câmara, no plenário, a edição extraordinária, para denunciar a festança com o dinheiro público. A dinheirama gasta todas as noites aqui na Câmara com ridículas homenagens, com títulos de cidadão honorário, com homenagens oferecidas a pessoas vivas e falecidas, a datas como Dia da Pamonha, enfim, projetos de lei sem nenhum conteúdo que revoltam a cidade pelo gasto com o seu dinheiro público, funcionários que aqui ficam até as 11 horas da noite trabalhando, com direito à orquestra filarmônica às vezes, com garçons, com todos os profissionais da casa, com os profissionais da TV Câmara e até com policiamento, senhoras e senhores goianienses, jovens goianos, meus únicos patrões, brasileiros do país e fora do país. Ontem, 8h41 da noite, quando eu aqui deixei o gabinete 44, chego às 5h30 da manhã e saio 8h30 da noite, ontem peguei carona com o meu editor, assessor parlamentar, Laerte Vasques, e vimos algo revoltante. Parecia que estava aqui na Câmara o Papa Francisco, que do Vaticano ele veio aqui ser homenageado. Porque tinha tanta viatura da Polícia Militar e da Rotan, que tinha mais policiamento aqui na Câmara ontem, 8h41 da noite, do que em toda a cidade de Goiânia, onde a insegurança é total, o medo é total, o trauma da certeza de ser assaltado a qualquer momento por todo cidadão e cidadã, e a Câmara fazendo festa toda noite. É hora de um basta. À noite a Câmara tem que fechar, tal hora e pronto, acabou. É dinheiro público sendo gasto. E parlamentares com projetos que, na minha opinião, já chegou a hora do basta. Projeto de lei tem que ter conteúdo. Tem que discutir saúde, educação, segurança, os casos prioritários da cidade. Ficaram homenageando pessoas, oferecendo medalhas, título de cidadão, dia da pamonha, dia não sei de quem, seja quem for, dia do Cajuru, a Punta del Este. E aí foi isso que eu apresentei hoje, e daí a revolta da sociedade. Neste momento tem sessão plenário aqui na Câmara. E como parlamentar, estou na galeria e não há em discussão. Porque debater mudança de nome de rua é triste, é decepcionante, não sociedade goianiense, goiana, brasileira. Discutir mudança de nome de rua me inclua fora dessa. Essa galeria, ela está totalmente vazia. Seis gatos pingados. E por que eu estou entrando ao vivo em edição extraordinária? Porque não suporto mais o que assisti ontem à noite aqui na Câmara, porque eu sou o único parlamentar que chego aqui às 5h30 da manhã e saio às 8h30 da noite. Quem duvidar, é só aparecer aqui e vai me ver no gabinete 44. Então ontem foi de se revoltar, de se indignar. E eu quero deixar bem claro à sociedade, em Goiânia, em Goiás e no Brasil. Fiz compromisso, registrei em cartório e vou cumprir até o último dia de mandato. Gente, agora, durante uma sessão, é que a sessão deveria ter a galeria cheia, com a presença da sociedade goianiense aqui, pressionando parlamentares em votações importantes, em projetos de conteúdo,
em discussão a saúde municipal, a educação, a segurança, em total caos em Goiânia. E o mais grave é uma dinheirama sendo gasta, porque tem festa todo dia à noite. A noite aqui fica, eu não venho aqui, mas eu sei, porque meus assessores checam. À noite essa galeria aqui fica totalmente cheia. Lá embaixo também, por quê? Porque tem festa de título de cidadão honorário, tem festa de igreja literária, tem festa de homenagem ao dia da colônia, como eu disse. E aí, por que que lota? Lota porque tem festa, mordomia, tem garçom, tem coquetel, tem segurança. Isso é um desrespeito com o dinheiro público. Esta Câmara abre todo dia, fica até às 11 da noite, com festança aqui, com seu dinheiro. É, realmente não concordo, sei que outros colegas têm a mesma opinião. Eu não vou em nenhuma festa, saio daqui, termino o programa, vou para casa, durmo cedo, porque acordo 3h30 da manhã, 5 da manhã estou nas ruas de Goiânia, é o meu compromisso registrado em cartório, é o meu trabalho, aqui chego 5h30 da manhã, 5h45 no máximo, todo dia. Não tem cabimento, chegou a hora do basta. Faço essa denúncia aqui até como um alerta e um conselho para os parlamentares. Não vou citar nomes. Chega de projeto de lei inútil, sem nenhum conteúdo, principalmente este que provoca gasto público. Não sei se vocês concordam, suas opiniões livremente, somente na página do facebook.com/cajurugoias e também podem comentar no facebook.com, que é o perfil, /realcajuru, facebook.com/realcajuru é o perfil. No final do programa eu leio os comentários ao vivo, mas os seus comentários aqui abaixo, nesta tela inferior ao nosso cenário virtual, os seus comentários vão simultaneamente sendo mostrados com sua foto, com seu face, sua opinião e seu nome. Daqui a pouco, dois links ao vivo, um aqui do gabinete, em outro gabinete da Câmara e outro no setor Bueno de um posto de gasolina, em função da revolta de todos os goianienses com o cartel do combustível. Mas concluindo, ninguém suporta mais ver parlamentar com esses projetos e saber que a Câmara tem festança diária até 11 horas da noite aqui em sua sede. A quarta denúncia, em plenário hoje, o colega parlamentar vereador Carlinho Café, que representa o setor, o bairro Parque Ateneu, trouxe algo grave que a prefeitura precisa saber e que eu vou usar como criador e relator da CPI de Contas Públicas dos 9 anos das gestões Iris Rezende e Paulo Garcia. Foi na gestão Paulo Garcia, o assunto é sério, prestem atenção, mandem para o ar. Nós tivemos o cuidado de ter toda a documentação. Só dizer para vocês, 9 vereadores, a prefeitura pagou o que é dela. Não decidiu ainda. Ele arrematou a área nua. E lá, esse equipamento é para a comunidade do Parque Ateneu e região. Veja bem, é um negócio da China. Arrematou por 105 mil e ele, através de uma reintegração de posse, a prefeitura pagou o que é dela, para concluir, senhor presidente, quase R$1 milhão. Nós sabemos muito bem como está a saúde dentro da nossa cidade. A falta de UTI neonatal, a falta de equipamentos para os postos de saúde, na educação, o Cajuru sempre está dizendo aqui em relação a essas denúncias. Senhores vereadores, é muito grave e espero que os ex-secretário Fernando Machado e o ex-secretário de Finanças possa estar aqui nessa casa explicando. Sem nenhuma dúvida, parlamentar Carlinho Café, que vai apresentar amanhã cedo a mim todos os documentos dessa denúncia, repito, gravíssima, e eu vou usá-la para investigação na CPI dos 9 anos de gestões Iris Rezende e Paulo Garcia. Essa denúncia se refere à gestão de Paulo Garcia.
Agora 7h18 da noite, ao vivo segue o programa Voz de Goiás. Eu sou o Jorge Cajuru, seu empregado público 100%, graças a Deus e prazerosamente antipolítico e mais ainda prazerosamente 100% voluntário, sem custar um centavo público do seu dinheiro público, abrindo mão dos três maiores salários, 100% aqui do gabinete, inclusive o meu, para destinação a instituições sérias, carentes, reconhecidas e abandonadas pela Prefeitura de Goiânia, conforme transmissões ao vivo e documentações mensalmente mostradas. Documentações estas também enviadas aos Ministérios Públicos Estadual e Federal, além de abrir mão de todos os benefícios e regalias, como carro, gasolina, telefone celular, como as despesas de meu gabinete, nenhuma aceito que o seu dinheiro público pague, nem o café e nem a água, custo apenas a energia deste gabinete número 44. Vamos para a primeira entrada ao vivo no Fiscal Goiano, Cartel do Combustível. De imediato, direto à Avenida T4, no setor Bueno, posto de gasolina, Vicente da Atena, ao vivo. A revolta de todos os goianienses com o preço do combustível. Boa noite, Vicente. Boa noite, Cajuru. Boa noite a todos. Eu falo direto da Avenida T4, no setor Bueno, em Goiânia. É o assunto de hoje. Não é um assunto muito bom. Ele mexe muito com o bolso do motorista. Após esses impostos aí aumentarem pelo governo federal, o preço na bomba de gasolina subiu e muito, Cajuru. Olha lá, o Dudu vai focar aqui pra gente. A gasolina chega a R$ 4,29, o etanol R$ 3,92. É brincadeira, o preço está realmente abusivo. Isso incomoda quem? Principalmente o motorista, o cidadão goiano. Ao meu lado aqui, mais uma pessoa que sofre com isso, Cristiano. Boa noite, Cristiano. Boa noite. Eu trabalho com moto. Eu rodo hoje por dia aí em torno de uns 300 quilômetros. No final do mês, esse aumento agora está representando em torno de R$ 80,00 no meu salário. Agora, veja bem, é R$ 80,00 a menos de poder de compra. Eu não tive aumento de salário. Isso aí representou diminuição do meu salário. E outra coisa, enquanto o governo fica falando aí que está melhorando emprego, eu fiquei foi 5 meses atrás de emprego. Eu entreguei foi mais de 200 currículos para poder achar agora um emprego. E eles ficam gastando milhões e milhões com propaganda falando que melhorou o desemprego. Isso é uma mentira. É, Cajuru, realmente o povo fica revoltado. É um preço abusivo. Realmente esses impostos aí só aumentam, o salário não aumenta e nada melhora. É complicado, Cajuru. Muito complicado e põe complicado nisso, meu afilhado Vicente da Atena. E uma ótima viagem para você, para ver os seus pais em São Paulo, Matilde da Atena, e também com a sua esposa, a Fabiola da Atena, goiana de Santa Helena. Vicente, que vive em Goiânia há mais de 15 anos, tem amor por essa cidade e agora é nosso assessor voluntário. Ele também, a sua esposa, que abre mão dos 100% do salário dela e que cuida diariamente de escolher as instituições, são 5 mensais que recebem as doações deste gabinete 44. Eu avisei no plenário desde a semana passada e hoje aqui na reunião da CPI, com a presença como convidado do promotor reconhecido em Goiânia, Fernando Krebs, do Ministério Público Estadual, ele disse na frente de todos os vereadores que esse tipo de publicidade, parlamentar Cleibe Moraes, eu havia alertado o senhor, jamais entrei com ação contra o senhor, apenas pedi para que o senhor não repetisse, e me parece que o senhor não vai repetir, isto aqui é crime eleitoral. Isto dá improbidade, vereador Cleibe Moraes. Esse tipo de publicidade em que o senhor põe abaixo do banner nas redes sociais, a prefeitura trabalhando a logomarca e o seu nome ao lado, o senhor abraçando o prefeito Iris, falando de vários bairros aqui, como se o senhor fosse dono de todos esses bairros e chamando para o mutirão. Essa publicidade é ilegal, é crime eleitoral, propaganda extemporânea, isso pode causar improbidade.
Esse aviso serve também para outros parlamentares aqui na casa. Bem, um dia triste para o prefeito Iris Rezende, não entendi a sua declaração feita. Abram aspas, não é hora de discutir a data base dos servidores públicos municipais. Prefeito, data base de servidor municipal não tem hora para discutir, tem que cumprir. Ela é referente ao mês de maio, estamos hoje em 16 de agosto de 2017, prefeito. O senhor foi muito infeliz, na minha opinião, desculpe. Caso trágico acidente do Parque Mutirama, minhas ações na justiça, falo de pesquisa também, porque tem hora que a gente perde a paciência. Enfim, Cajuru, tribuna, plenário. Queria informar a todos, antes de conceder a palavra ao novo vereador Jorge Cajuru, que ontem foi aprovado um requerimento na casa estabelecendo que o livro para inscrição dos nomes do pequeno expediente estaria liberado a partir das 9 horas da manhã. Por deliberação da presidência, em conjunto com o propositor da matéria, vereador Isídio Alves, o livro está liberado não a partir das 9, mas sim a partir das 7 horas da manhã, na mão do diretor legislativo. Tá certo? Aqueles que quiserem fazer a inscrição, que sejam os primeiros a chegar aqui. Mais uma vez, parabenizo o vereador Jorge Cajuru, que continua sendo o primeiro. Parabéns, a palavra é do senhor, 10 minutos com direito à parte. Antes de mais nada, eu fico aqui pensando o seguinte, o mundo político, ele não vai tirar o meu sorriso. O mundo político não vai tirar o meu sorriso. Eu me embalo na música imortal de Sinatra e sempre eu farei tudo do meu jeito, my way. Portanto, podem esconder resultados de pesquisas, pois, querido rei de Goiás, da sua cozinha do palácio, eu fico sabendo de mais uma vitória, que eu agradeço à sociedade goiana, com 12 pontos em sua frente, querido, em relação ao Senado. Da sua cozinha, eu fui informado ontem às 6h30 da tarde. E aqui eu gostaria de me dirigir aos vereadores Rogério Cruz e Alisson Lima e pedir que ambos agradeçam e cumprimentem a direção da Rede Record de televisão, que foi a única emissora que não blindou pesquisa, que pelo contrário, encomendou e publicou, mesmo tendo pressão, pesquisa de opinião pública. Posto isto, vereador Elias Vaz, prefeito Iris Rezende, declarou de viva voz, senhoras e senhores vereadores, senhoras e senhores goianienses, que não é hora de discutir data base dos servidores municipais. Data base tem hora para discutir? Data base não é para cumprir? Não é hora para discutir? Prefeito Iris, com todo respeito, o seu assessor de imprensa quem é? O seu porta-voz quem é? É o Paulo Ortegal, experiente? Que tal uma sugestão? Antes do senhor fazer qualquer depoimento, qualquer declaração, o Paulo poderia chegar até o seu ouvido e dizer o seguinte, prefeito, Iris, antes de acionar a boca, ligue o cérebro. Iris, antes de acionar a boca, ligue o cérebro. Porque o principal editor do jornal The New York Times costuma ironizar políticos radicais, donos da verdade, com a expressão bullshits, o que vem a ser entendido como titica de touros, em função de suas decisões solitárias. Oras, quem é que leu e se lembra? Embora ele nunca tenha lido ou sabido nada de Churchill no parlamento inglês, o prefeito Iris Rezende tem uma impressionante, repito, semelhança com Winston. Ele também adora ter secretários que fiquem conversando em seu gabinete
por 40 minutos, mas definitivamente existe uma condição. Eles só podem sair de lá concordando 100% com a opinião dele. Do contrário, não servem para secretariá-lo. Por essa e outras de seu velho estilo, prefeito Iris, eu espero, e a sociedade goianiense espera, que o senhor faça o mesmo com os empresários do cartel do transporte coletivo. Não permita que esta alcateia mude a sua brilhante opinião de criar uma nova rede municipal do transporte em Goiânia, com a redução da tarifa de R$ 13,70, que possibilitaria uma profunda melhoria nos serviços prestados, prefeito. E a Câmara, aprovando a mesa e promulgando a seguinte emenda à lei orgânica, que é o artigo 1º, o artigo 172 da lei orgânica do município de Goiânia, passa a ter a seguinte redação, prefeito. Pense bem, artigo 172. O município disporá com autonomia plena sobre as normas gerais de exploração dos serviços públicos municipais de transporte coletivo de passageiros realizados inteiramente no seu território, regulando a forma de sua concessão ou permissão, e determinará os critérios para fixação de tarifas, de acordo com o disposto na Constituição Federal e Estadual. Parágrafo único. Em relação aos serviços públicos de transporte coletivo intermunicipal ou metropolitano, também realizados no seu território, o município exercerá seus poderes, prerrogativas, direitos e obrigações na e por meio da Câmara Deliberativa de Transporte Coletivo da Região Metropolitana de Goiânia, CDTC e RMG, instituída pela Lei Complementar número 34, de 3 de outubro de 2001, que alterou a Lei Complementar número 27, de 30 de dezembro de 1999. O artigo 2º, prefeito Iris, o caput do artigo 177 da Lei Orgânica do município de Goiânia, passa a viger com esta redação. Entenda, artigo 177, os serviços públicos municipais de transporte coletivo de passageiros, de competência do município de Goiânia, constituem a Rede Goianiense de Transporte Coletivo, a RGTC, sob gestão do órgão da administração direta do município ou de entidade vinculada à administração pública municipal, responsável pelo planejamento, organização, coordenação, controle e fiscalização dos serviços. Concluo. Artigo 3º. Esta emenda à lei orgânica entraria em vigor na data da sua aplicação. Concluo com uma frase minha. Eu nunca vou ver a política como um jogo imobiliário onde se dá bem quem escolhe a melhor localização. Me inclua fora dessa. Uma das feridas no trágico acidente do Parque Mutirama segue sua triste rotina no hospital e vai para a quarta cirurgia com o risco de amputar a perna. E nós, aqui nessa Câmara, não pedimos o afastamento do irresponsável e falastrão presidente do parque. Fiz a minha parte. Entrei na Justiça e a doutora Fernanda Fernandes, da Defensoria Pública, já concordou com o meu pedido de indenização para todos os feridos e já está julgando minha ação paralela para a Prefeitura tomar decisão e a Justiça responsabilizar o gestor Alexandre Magalhães. Concluo lamentando esta declaração do prefeito Iris Rezende de que não é hora
de discutir a data base dos servidores municipais. E volto a recomendar ao seu assessor de imprensa, toda vez que ele for fazer uma declaração, chegue até o seu velho ouvido e diga: prefeito, antes de acionar a boca, ligue o cérebro. Muito obrigado. Mais uma vez, vereador Cajuru, concordo com o senhor em relação, enfim, ao que o senhor colocou aqui, mas principalmente em relação à data base. Aqui, neste plenário, fui a favor da data base dos servidores da Câmara e serei, estou cobrando o prefeito de Goiânia que ele cumpra a data base dos servidores do município. Isso é um direito deles, nosso dinheiro está sendo comido pela inflação, nada mais justo do que eles terem esse reajuste. Então, pode contar comigo nessa briga e os servidores de Goiânia também. Destacar aqui que o nobre líder da nossa bancada, vereador Jorge Cajuru, recebeu uma notícia ontem à tarde da pesquisa Groupon, que está 12% na frente do governador Marconi Perillo para o Senado. Vereador, quero te parabenizar, porque o seu trabalho está sendo assistido e está repercutindo em todo o estado. E só vem crescendo, é bom destacar isso, vereador, que só vem crescendo, está em ascensão. E a seta não está assim, não, ela está assim, ó, 12%. Parabéns pelo belo trabalho que vem desempenhando, tá? E com certeza a sociedade de Goiânia... Para concluir, não, vereador. Obrigado, vereadora Sabrina Garcês. Com certeza. Em especial a toda a sociedade goiana. 7:36. Repita. 7:36 da noite, segue ao vivo a edição do programa Voz de Goiás. Continuem comentando e vão aparecendo aqui os seus comentários simultaneamente ao vivo em tempo real para quem está assistindo e, por fineza, prefiram assistir pela página facebook.com/cajurugoiás para nos ajudar, e agradeço desde já, a chegar em pouco tempo a 500.000 de seguidores. Quem está assistindo a este programa pelo perfil do facebook.com/realocajuru, no final do programa vou ler também os seus comentários ao vivo de todos os assuntos aqui relatados nesta quarta-feira, 16 de agosto de 2017. Nas 25 redes sociais do Cajuru, na internet mundial, agora é hora de mais uma entrada ao vivo no programa Cajuru Pergunta. Atenção, sociedade goianiense, para um bom assunto aqui na Câmara nos próximos dias. Vamos ao vivo ao Gabinete 15 com a ótima parlamentar Priscila TJ. Vereadora, um prazer. E fale inicialmente, por fineza, desta semana que vai acontecer aqui na Câmara da proteção dos animais. Um abraço e boa noite, Priscila. Boa noite, vereador Jorge Cajuru. É com muito prazer que eu venho convidar todos os goianienses para participarem conosco da Semana Cultural em Proteção do Animal, que começa no dia 21 de agosto e vai até o dia 23. Nós temos uma extensa programação, com mesas redondas, atividades culturais, participação das escolas municipais. E essa semana ela foi planejada juntamente com as ONGs protetoras e com as protetoras independentes. Então nós teremos ali debates importantes sobre a causa animal, sobre a atuação política. O senhor, que também é muito atuante, que compõe a frente parlamentar e que inclusive já tem atendido pedidos dos abrigos e feito doações pessoais do seu gabinete. Também estamos fazendo arrecadação de rações que serão doadas para as ONGs que possuem abrigo, que estão cadastradas conosco. Conto com a presença de todos vocês. Se tiverem alguma doação para fazer, ligue no nosso gabinete, nós podemos buscar. E a Câmara Municipal também é um ponto de arrecadação. Será um prazer e eu tenho certeza que nós vamos deixar um resultado muito positivo com a realização desse evento. Eu não tenho nenhuma dúvida, parlamentar Priscila TJ, do apoio da sociedade goianiense nessa semana de proteção aos animais aqui na Câmara, através da nossa frente parlamentar. Eu queria aproveitar para concluir aí do Gabinete 15 ao vivo com Vossa Senhoria,
porque como vice-presidente da CPI das contas públicas, que investigam as gestões de Iris Rezende e Paulo Garcia nos últimos 9 anos, hoje ficamos estarrecidos com tantos escândalos, com fatos criminosos, aqui trazidos na reunião hoje pelo promotor reconhecido do Ministério Público Estadual, Fernando Krebs. Qual a sua opinião sobre tudo o que tomamos conhecimento, em especial da Comurg, para minha mãe, da corrupção municipal em Goiânia? Qual a sua opinião, vereadora Priscila? Sim, hoje a participação do promotor foi muito especial para nós, que somos membros, né, dessa SEI, que estamos nos dedicando sobre essas investigações. A Comurg é assunto preocupante para Goiânia, que tem trazido muito sofrimento para a cidade. Eu acredito, vereador Jorge, que no final da nossa SEI, nós vamos apresentar conjuntamente a necessidade de uma SEI específica somente sobre a Comurg, para terminar os levantamentos que nós fizemos. Mas foi importante saber que o Ministério Público já tem tomado ações sobre assuntos que nós, criminosos que nós vimos ali, sobre principalmente sobre folha de pagamento. A Comurg é um órgão grande que merece hoje receber uma gestão transparente e uma gestão que tenha responsabilidade financeira. Obrigadíssimo, parlamentar Priscila TJ, ao vivo aí do gabinete número 15. E como eu mandei um abraço à família do Vicente da Atena ao vivo, um abraço também à sua família, aos seus 2 filhos, ao Lincoln, ao sogrão, Sebastião, enfim, a todos. Seguindo com o programa, agora para fechar e depois entrar nos comentários ao vivo, dedicando apenas ao perfil do facebook.com/realcajuru. O facebook.com/realcajuru é o antigo Cajuru Goiás, que agora é uma página, é uma fanpage. facebook.com/cajurugoias. A gente pede a gentileza para que todos prefiram assistir as nossas transmissões, os nossos vídeos, as nossas postagens por esta página. Ela já possui mais de 130 mil seguidores e em meses poderemos chegar a 500 mil de seguidores em função da impressionante audiência que cresce diariamente. A página facebook.com/cajurugoias, ela também possibilita, por ser página, os seus comentários ao vivo, simultaneamente aqui abaixo, em tempo real, mostrados com sua foto, seu nome e sua opinião, paralelamente aos 6 patrocinadores nacionais das 25 redes sociais do Cajuru na internet mundial. E também por ser página, ela possibilita as inovações deste programa, as transmissões ao vivo simultaneamente de quaisquer lugares. Já a página é assim, já o perfil de Facebook não é assim. Ele tem limite de 5 mil amigos e mais seguidores. E ele não dá essa condição tecnológica. Por isso que no final de todo o programa, todo dia, eu, no meu celular, leio os seus comentários que são feitos neste perfil facebook.com/realcajuru. Cajuru, empregado público de imediato. Mais uma vez, uma reunião proveitosa presidida pela vereadora Priscila TJ, com todos os membros presentes, eu sou um deles, 7, na Comissão de Constituição e Justiça, toda quarta, 8 da manhã, em ponto, começa. São 7 membros. Discutindo projetos, avaliando juridicamente, aprovando ou não, arquivando, pedindo vistas, rejeitando, enfim, outra reunião positiva. E eu me senti muito orgulhoso pelo projeto de lei que criei do ISS, o Imposto sobre Serviço. Ele foi aprovado por unanimidade, eu agradeço a todos e a todas na CCJ. E aproveitei para antecipar um projeto de lei que vou até pedir a parceria de outros parlamentares desta casa, como o Lucas Quitão, como o delegado Eduardo Prado, quanto ao imposto que é o antigo ISSQN, de 5% em Goiânia para as empresas. Todos sabem que muitas empresas deixaram a cidade de Goiânia e foram para cidades da região metropolitana. Por quê? Porque nessas cidades
o imposto é menor. Só que, na verdade, essas empresas queriam estar aqui em Goiânia, gerando emprego aqui em Goiânia. Daí esse meu projeto de lei, que apresentarei na semana que vem, sobre a redução do imposto de 5%, para a gente trazer de volta essas empresas em Goiânia, porque elas querem ficar e se estabelecer aqui em Goiânia. E não há dúvida que isto aumentaria a arrecadação do município, como até reconhece o próprio secretário de Finanças, Oséias Pacheco. Foi assim a reunião e este momento que me causou muito orgulho, sinceramente. Projeto de lei complementar número 006 de 2017, autoria do vereador Jorge Cajuru, que substitui o projeto de lei complementar número 033 de 2016, que alterou a lei 5040 de 75, que dispõe sobre o Código Tributário do município de Goiânia, prevendo novos serviços sujeitos à tributação, bem como novas regras sobre o local de incidência do ISS. Em votação, os que forem favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. É de minha autoria esse projeto, mas antes pedi à assessoria jurídica que ouvisse outros respeitados parlamentares através de suas assessorias. Aqui entre elas, o delegado Eduardo Prado, a vereadora Priscila TJ, o vereador Lucas Quitão, o vereador Elias Vaz, para depois concluir aquilo que me baseei em algumas cidades. Até a cidade de Catalão começou essa discussão. Não sei por que não aqui. O contexto da crise que os municípios brasileiros enfrentam hoje urge que nós, representantes do povo, lutemos por maior eficiência do uso do erário público, fiscalizando os atos da prefeitura e todos os seus órgãos de administração direta e indireta. Também não é, e não deixaria de ser, prioritário trabalhar para o aumento da arrecadação municipal por meio de busca de recursos que devem ser recolhidos em nosso município. Conversei, inclusive, com o secretário Oséias Pacheco, que concordou comigo neste ponto. A consultoria jurídica desta comissão se manifestou favorável ao trâmite do projeto, considerando-o constitucional, legal e regimental. Reforçou ainda que o mesmo está em consonância com o ordenamento jurídico, em especial com a Constituição Federal, artigo 30, inciso 3, e o artigo 156 do inciso 3 também, os quais dispõem sobre caber ao município instituir e arrecadar os tributos de sua competência, bem como em conformidade com o artigo 63 de nossa lei orgânica, que dispõe e compete à Câmara dispor mediante lei sobre matérias de decretação e arrecadação dos tributos municipais. Concluindo, convém ainda informar que o tema do projeto foi tratado pelo projeto de lei do Senado, senhores vereadores e vereadoras, número 386 de 2012, que teve o voto derrubado no dia 30 de maio do corrente ano, definindo que a cobrança do ISS será feita pelo município, no município, do domicílio, dos clientes, de cartões de crédito e débito, leasing e de planos de saúde, e não mais no município do estabelecimento que presta, presidente, esses serviços. Ou seja, isto faz da presente proposta uma iniciativa vanguarda, ao meu ver, em prol dos nossos munícipes. Parabéns, vereador Jorge Cajuru, pela iniciativa de ter apresentado um projeto de tamanha importância. Deveria ter sido o passo? Deveria. Nós não podemos, e a sociedade goianense não pode aguardar quem não quer tomar essa iniciativa. Então, eu voto, já quero declarar o meu voto de apoio ao seu projeto. Queria só enaltecer aqui o projeto do Jorge Cajuru, em qual eu fui o relator, dizer a Vossa Excelência que esse aqui é o espírito para realmente arrecadar o tributo no local da prestação. Só para parabenizar o vereador Jorge Cajuru e dizer que, de acordo com o meu relatório, estou favorável ao projeto.
Presidente, à parte, rápido, o agradecimento a todos, inclusive o vereador Tiãozinho aqui ao meu ouvido, para poupar tempo, mas só rapidamente, eu fiz e conversei com os senhores e com as senhoras já no plenário de forma rápida, não sei se alguns se lembram, uma reunião durante o recesso desta casa com 6 dos maiores tributaristas de Goiânia. Em função daquela nossa reunião, que Vossa Senhoria esteve comigo, com a doutora Cristina, e me parece que com o Wellington Peixoto, com o secretário de Finanças, Oséias, em relação ao Refis. Você lembra bem daquela conversa, que foi positiva, que o secretário concordou com a nossa emenda, se lembra? Ele em nenhum momento discordou dela, pelo contrário, ele absolutamente, sem ouvir o prefeito, ele disse que a arrecadação aumentaria. Já estes tributaristas, hoje, doutora Cristina, têm outra visão. Eles entendem que será pífia a arrecadação do município com esta emenda que o prefeito quis a goela abaixo e que esta Câmara mudou de opinião, lamentavelmente. Portanto, será pífia a arrecadação, porque se o Estado de Goiás, numa boa iniciativa do governador Marconi Perillo de tentar aumentar a arrecadação com o seu Refis, não conseguiu mais do que 326 milhões, quanto conseguirá essa prefeitura, tendo o débito que existe das grandes empresas, que você conhece bem, Paulo, quais são, devedoras de impostos. E para concluir, eu queria pedir, e vou enviar a cada um dos senhores e das senhoras, uma forma da gente começar a discutir antes de trazer aqui para a CCJ. Eu entendo, pela visão desses tributaristas, que aumentaria muito também, além desse projeto aqui aprovado agora, a arrecadação do município, se a gente pudesse reduzir o ISS, o famoso antigo ISSQN em Goiânia, que hoje é altíssimo pela crise econômica do país, de 5%. Se a gente conseguisse diminuir esse imposto, as empresas voltariam para Goiânia, porque grandes empresas saíram de Goiânia, estão em Nerópolis, estão em Aparecida, estão em Itaberaí, estão em Nazário, estão em Senador Canedo, e elas não querem estar lá, não. Elas gostariam de estar aqui em Goiânia, gerando empregos aqui. Agora, o imposto está altíssimo, portanto, eu estou já preparando-os e pedindo que Vossas Senhorias pensem, analisem esse projeto que poderá estar aqui logo em nossas mãos e que, se a gente quiser contribuir com a sociedade, com a geração de empregos e até com a maior arrecadação do município, como é essa questão do ISS que eu apresento aqui, nós poderemos prestar um grande serviço, na minha opinião. Obrigado. Além desse projeto, vereador, que o senhor colocou aí a respeito de trazer de volta, né, o emprego para cá, a empregabilidade, é importante trazer, a gente precisa disso também, tem que se, agora no plano diretor, inclusive, tem que se separar uma parte da cidade para que a gente consiga receber. Hoje tem o polo industrial ali em Aparecida, por que que a gente não pode ter, tem Anápolis, por que que a gente não pode criar um aqui em Goiânia? Vamos, pares. Vereador Cajuru, só essa questão do ISS, Cajuru, essa questão do ISS, é importantíssimo isso aqui, porque muitas pessoas estão no interior por causa do valor do ISS. Muito obrigado a todos os membros e cumprimento também a presidente Sabrina Garcês, da CCJ, porque ela apresentou um projeto brilhante, inédito, em relação aos autistas. E amanhã eu estarei dando espaço integral a este projeto aprovado por unanimidade, apresentado por ela na reunião da CCJ. Do mesmo modo, parabéns também presidente e vereadora Sabrina Garcês, e agradeço ao delegado Eduardo Prado, ao Wellington Peixoto e à Priscila TJ. 7h53 da noite, agora em Goiânia, Goiás, aqui no gabinete 44, o gabinete da verdade da cidade na Câmara, para concluir a edição diária do programa A Voz de Goiás, nas 25 redes sociais do Cajuru, na internet mundial, pedindo a gentileza que prefiram, a partir de agora, e só assistam nossas postagens e transmissões pela página do facebook.com/Cajuru Goiás, mas eu também leio, no final do programa, os comentários feitos no perfil do facebook.com/Real Cajuru, que são estes. José Donato Neto, Cajuru 2018, não posso falar, obrigado. Fabiola Sena, símbolos de aplausos, agradeço. O boa noite do Carlos Braga, do Enivan Luiz,
nos cumprimentando. O Antônio Marcos, Cajuru para Go, não posso falar. Carlos Roberto, fala voz de ouro, obrigado. Também aqui, Valteir Pereira Espíndola, Cajuru para Go, nunca. Go é governador, que é isso. Paulo Maurício Carvalho Júnior, falta um político como você, Cajuru, sou seu fã. Lindo cenário novo. Caio Costa, Cajuru C, não posso falar. Ai, ai, ai. Ai, ai. Arthur Alexandre, Cajuru, pode se candidatar a que você tem o meu voto. A presidente não, amigo, que isso. Jean Carlos, está perfeito o programa. Às vezes, um só hoje durante o programa reclamou que estava travando. Um só entre milhares. Aí é o seu sinal, é a sua internet, é o seu aparelho móvel ou o seu laptop. Perfeito? Aqui não houve nenhuma falha. Investimos de ontem para hoje, de anteontem para hoje, para não haver nenhuma falha, não travar a transmissão. Desculpe, quando o erro é nosso, a gente reconhece. Eu já disse, o próximo erro daqui de ficar travando, aí eu saio aqui da câmera mesmo e vou para o nosso stand-by, para o nosso estúdio na Central K de Comunicação e Monitoramento, e de lá transmitirei este programa diariamente sem falhas. Alex Sandro, Cajuru para Fede. Delegado Eduardo Prado para esta, não posso falar. João Valério, isto, Cajuru, prioridade já, concordo. Osvaldo Coronha, olá, boa noite, vereador, obrigado, boa noite para você, querido. Parabéns, Cajuru, Dilena Toca Fundo, Vilmar dos Santos. Bem, vamos lutar por um Brasil melhor, Cajuru, sem dúvida. Roft, estou preocupado com o português, Cajuru. O que ela quis dizer aqui? Com o português? Qual o português? Estava se referindo ao Hoff. Hum? Estava se referindo ao comentário do tal de Hoff. Um comentário dele o quê? O que tinha que ter um comentário dele? Falando de português. Português. Falando o quê de português? Você repetia demais. Ah, porque ele opinou que eu repito muito todo dia, que começo a trabalhar às 5h30 da manhã e paro às 8h30 da noite. Então, meu querido, você vai ficar chateado comigo, que eu vou falar todo dia. Eu tenho que falar a hora que eu trabalho, isso é uma satisfação. É. Eu tenho que falar a hora que eu estou à disposição da sociedade, aqui no gabinete, na Câmara, fora daqui. Você querer criticar isso, eu te respeito, mas desculpa, é uma crítica ridícula. Eu não tenho o direito de falar a hora que eu trabalho? Ah, me desculpe, amigo. E eu sou assim mesmo, mesmo que você, de repente, não queira nem votar em mim mais, eu vou lhe respeitar. Agora, eu tenho o direito de discordar da sua opinião, como você tem da minha. Agora, eu não poder falar a hora que eu trabalho, ah, com todo respeito e com toda a brincadeira que eu sempre faço, vai te catar. O Francisco Azevedo no Boa Noite, vamos em frente, Cajuru, obrigado. Tá beleza o programa, parabéns, obrigado, Francisco. E ele aqui termina dizendo que a Priscila TJ é linda. Olha o marido dela, o Lincoln TJ, hein? O José Donato diz que a Câmara é uma zona, realmente. A noite aqui, meu amigo, tem dia que é duro. E ele fala, Cajuru, você vai chegar em Brasília 2018. Obrigado, Brasil Limpo 2018. Cajuru lá, fala mestre, Lucinei Silva. Obrigado, Lucinei Silva. Jorge Benedito, meu voto é seu para Go, não posso falar. Cleiton Rodrigues, parabéns, Cajuru. Joaquim Ribeiro da Costa está compartilhando o programa e eu agradeço sempre quem compartilha com amigos, amigas, porque isto nos possibilita sempre uma maior audiência e um número expressivo de seguidores. O Boa Noite do José Silva. Tudo perfeito. Cleiton Rodrigues diz, e ele fala, Cajuru, futuro prefeito. Não, eu não sou homem de executivo, eu sou de legislação. Sou legislativo, desculpe, mas respeito a sua opinião. Cajuru, queremos você presidente, pelo amor de Deus. Zeni Santos da Conceição, boa noite, Cajuru. Sou de Buriti Sereno, Aparecida. Fica com Deus, querida. O boa noite do Léo Campos. Adorando os comentários que eu fiz aqui, obrigado pela sua opinião. O Marcão Lopes no boa noite, o Joaquim da Costa. Esta voz de Goiás tem que se tornar a voz do Brasil todo. Sandra Eliane Nicolau Gonzaga,
dá um boa noite, me chama de querido, obrigado você, querida. É, aqui gente reclamando de que é uma vergonha essa festança, essa dinheirama gasta aqui à noite na Câmara. Abra a porta para o Fineza no final do programa agora aqui, Gabriel Cruvinel. Vê se está tendo som, se está tendo festa de noite agora à noite aqui. Porque tem todo dia, tem dia que tem orquestra filarmônica aqui, é mole? Mordomia, coquetel, festa, homenagem, dia do padeiro, dia da pamonha. E meu pai foi padeiro, só que o meu pai me deixou uma herança, vergonha. Eu não vou criar projeto de dia disso, dia daquilo, de cidadão honorário, medalha para alguém, pelo amor de Deus. É, me ajuda aí. É, o Cláudio Siqueira, Cajuru, você me representa, conte sempre com o meu voto, sou de Iporá, Goiás. Transmissão está top, tudo perfeito, parabéns, obrigado, querido, isso é bom para ver que não tem nenhum problema. A Paula Miguel de Oliveira diz, o caseiro é o apelido do Marconi por causa da Lava Jato. Foi o apelido que o Marconi Perillo ganhou da Odebrecht, na Lava Jato, onde ele recebeu propina. Ela diz aqui, o caseiro não ganha em Goiás para senador. Quem sabe ele ganha para síndico? Para não dizer que eu estou mentindo, mostra aqui o comentário da Paula Miguel de Oliveira. Dá para mostrar, não? Ah, não dá, né? Desculpa. É cenário virtual, eu sou um idiota, hein? Erro meu, tá vendo? Eu juro, erra também. Hã? Ah, você colocou o comentário dela na tela? Ah, muito obrigado. Então, esse comentário já foi visto, já apareceu, então. Que eu morri de rir no comentário dela. O Vanderlei Rego, boa noite, povo de Deus. Cajuru, põe ordem nesse coveiro de cobra que é a Câmara. Mas nem todo mundo. Fabiola, tem que repetir 1 milhão de vezes para ver se o povo entende alguma coisa do que está acontecendo na política, Cajuru. Muito legal a apresentação de seus patrocinadores na tribuna de apresentação deste programa. Obrigado, tenho que enaltecer essas 6 marcas nacionais, 4 delas me patrocinam há mais de 5 anos, nos 10 anos que eu trabalho na internet mundial com minhas redes sociais. Lhe sou grato, José Eduardo Campos Costa, Cajuru, do jeito que as coisas andam, possivelmente haverá uma intervenção federal, será? Cláudio Siqueira, começou o Jornal Nacional de Goiás, parabéns, Cajuru. Essa foi boa, hein? Hoje a doutora Cristina falou isso para mim também. Cajuru, o programa parece Jornal Nacional. Você sempre terá o meu voto. Eusimar Batista de Oliveira. Pois é, minha filha foi vítima de um maníaco que mostrou uma arma e tirou aquilo para ela. Pelo amor de Deus, que vergonha. E ele foi à delegacia do 15º DP, que recusou fazer a ocorrência que aconteceu a 150 metros dela, um descaso total. 15ª Delegacia de Polícia, isso é verdade? Eu quero saber quem é o delegado. Se isso for verdade, isso é um desrespeito total. A filha foi vítima de um maníaco, informa aqui o Eusimar Batista de Oliveira. Esse aqui é o Facebook, é o perfil, não é? É o facebook.com/realcajuru, não é isso? Hein? É isso ou não? É isso, Vitor? Então, quem quiser ver este comentário, porque eu não invento. Esse é o Cajuru? Goiás. Ah, então esse é o facebook.com/cajurugoiás. Essa é a página. Mas eu queria ver o facebook.com/realcajuru. Eu te pedi isso. Você é débil mental? Porque eu fui débil mental agora mesmo ao querer mostrar o telefone. Já que eu fui, você também é, ué. Ué, o comentário do facebook.com/cajurugoiás, ele é mostrado aqui abaixo. Aqui abaixo, aqui. Então eu quero aquele que não é mostrado. Mas enfim, isso é muito grave, Osimar Batista de Oliveira. A filha dele foi vítima de um maníaco que mostrou uma arma e ainda tirou aquilo para ela. Aqui, Vitor. Pelo menos alguns comentários do perfil do facebook.com/realcajuru. Foi isso que eu te pedi. Impressionante. Ele não me obedece, é impressionante, hein? Ele é duro. Agora, é profissional bom demais, eu não tenho igual no mercado. Se eu tivesse, eu mandaria embora na hora. Brincadeira, é sempre bom a gente terminar o programa com bom humor. Vou ler então, agora já chegando, hora certa. 8:03 da noite, repita. 8:03. Abra o cenário por Fineza em todos os seus ângulos, o cenário virtual. Isto, abrindo.
Agora feche novamente e vá mostrando as 6 marcas patrocinadoras uma a uma. Abaixo de mim, priorize as marcas. É possível, meu caro Laerte Vasques, que também não me obedecem rigorosamente nada. Agora sim, o perfil facebook.com/realcajuru, esses comentários não tecnologicamente possibilitam que a gente mostre-os aqui abaixo na tela em legenda. Edilson Garcia, com seu boa noite, a Janaíce Rodrigues também, Janaíce Rodrigo, o Geice Teixeira, o Valdivino Oliveira, a Maria dos Santos, aqui boa noite, cumprimentando, só agradecimento e falando de 2018, que eu não gosto de falar e nem posso, né? Fábio Júnior Menezes, dá uma olhada aqui no Jardim Atlântico Cajuru, próximo ao Parque Macambira. Eu já fui aí várias vezes, voltarei, Dudu Aritana vai aí, eu vou também. Segundo ele, tudo às escuras, sem iluminação lá. Alencar Rodrigues, admiro você, Cajuru, parabéns. Maria Angélica Zanata, boa noite, Cajuru, parabéns. Fabrício Ramos, no seu boa noite, precisamos de mais políticos deste nível. Eurípides Branquinho, estou assistindo você agora. Antônio Xavier Ribeiro, estes vereadores estão envolvidos no escândalo do Mutirama, Cajuru. Há uma denúncia, portanto, eu vou esperar, porque ainda não há provas. Há uma acusação feita pelo atual presidente do Mutirama sem nenhuma prova. Ele disse que ouviu falar que tinha vereador que recebia mensalinho. Só que o Ministério Público não divulgou nomes porque ele não apresentou provas. E isso é ridículo, né? Dizer, eu ouvi falar. Ouviu falar o quê, cara pálida? Saiu no jornal Anhanguera. Saiu o quê? Ah, saiu aquela notícia do Sindicato da Educação pedindo a prisão do Iris Rezende e pedindo a multa? Ou saiu o escândalo de 10 milhões do IMAS? Hein, Antônio? Me diga o que saiu no jornal Anhanguera, que é praticamente no mesmo horário nosso, na TV aberta e a gente na internet mundial. Estive no seu gabinete, Cajuru, para ajudar uma denúncia de fraude no sistema do SUS através do check-in em Hidrolândia. Por favor, desmascare essa quadrilha fraudulenta. Vou checar essa denúncia, pode ter certeza absoluta, Kleuber. Vandeir Castro, parabéns, boa noite, Cajuru. Raimundo Costa, distritão, não interfere em nada para você, Cajuru, ainda bem. Ou seja, é mais vantajoso para você, você não precisa de legenda. Peço a sua ajuda, jornalista, mostre a verdade dessa denúncia fraudulenta, fique tranquilo. Elias, parabéns pelo seu trabalho, diz ele aqui. Por falar em Elias, o Elias Vaz hoje disse que eu posso declarar que ele vai votar em mim e na Lúcia Vânia para o Sena. Obrigado, que prazer ter o seu voto, Elias Vaz. O Anderson Cleiton Ferreira de Paula, porque são 2 vagas para o Senado, por isso que ele falou Lúcia Vânia e eu. É, ele é do partido dela, o PSB, o Elias Vaz. Ótimo parlamentar desta casa e reconhecido em Goiânia. O Anderson Cleiton Ferreira de Paula, Cajuru, por que quando o governo de Goiás também cortou o ponto dos servidores da saúde, pelo mesmo motivo, 65 dias de greve, e foi cortado na íntegra por 2 meses, nenhuma remuneração, por que, Cajuru, não houve comentário em seus canais? Meu querido, você não acompanhou? Eu, amigo, qualquer coisa do Marconi negativa, eu boto a boca no trombone. Me ajuda aí, você não assistiu, é evidente que eu falei. E como falei. Aliás, você quer que eu lembre o adjetivo que eu usei sobre o Marconi Perillo? Eu disse, este, preste bem atenção, porque aí ele foi procurar no dicionário. Ele não entendeu. Este vulpino não tem jeito. Entendeu? Lembra até do comentário que eu fiz. Não seja injusto, por fineza. Por que eu falaria só do Iris e não falaria do Marconi? Ó? Por favor. Aí. Angel Cris, Cajuru, somente você me representa. Carlos Roberto de Brito, sempre com você, Cajuru. Essa fraude está envolvida mais de 12 municípios, Cajuru. Sinto envergonhado como cidadão de Hidrolândia. Nossa secretária de Hidrolândia da Saúde ter tirado exames de outros municípios para atender
o cidadão de Hidrolândia na época da eleição. Já foram confirmados mais de 4 meses de fraude. Eu vou fundo nessa denúncia aqui, hein? Josenildo Brito Ramos, grande vereador Cajuru, boa noite. César Augusto Cascardo, Cajuru, como por fim na farra dos políticos com o dinheiro público neste país? Só com o seu voto, você vingando nas urnas e mudando tudo e todos. Só assim, meu amigo. Vanderlei Rego, incansável Cajuru, boa noite. Anderson Douglas, excelente cenário, Cajuru, do seu programa. Parabéns, continue ao lado do povo. Pati Tucunduva, Cajuru, sonho de todo eleitor. Grato, muito grato. Diogo Mendes Jesus, Cajuru, coloca o CMEI do setor Centerville para funcionar, pelo amor de Deus. Anota aí, Gabriel Gruvinel, para o Paulo Renato, para o Vicente da Atena, para o Dudu Aritana, o CMEI do setor Centerville, para a gente fazer um flagrante lá, uma emergência. Um show de bola o cenário do seu programa, você é mago da comunicação brasileira. Grato, Ione Navegantes Cardoso. Ótima transmissão. Caxias do Sul, um abraço. Paulo Bugatti, venha logo para Brasília, nosso Sená. Jonas Rocha, meu amigo, líder solitário. É solitário, não. Líder comunitário. E solitário ele não está porque o Dudu, porque o Vicente, porque o Paulo, porque os três ajudam muito o Jonas. O Jonas que é amigo pessoal e muito amigo do meu amigo deputado estadual Major Araújo. Um abraço, Jonas Rocha, aí no Faz Salvini. Parabéns pelo seu trabalho aí, cara. Você faz trabalho que político não faz. O Luiz Mar, estou com você, o povo também, não tenho dúvida nenhuma. Marcos Afonso, parabéns, Cajuru, chegaremos lá. Vai em frente, em cima desses malas, Wagner Paes, Vila Itatiaia, atenção, desaparecido Luan, atenção, desaparecido Luan Ferreira de Brito, ele tem 14 anos, saiu de casa na segunda-feira, anteontem, por volta das 8h30 da noite, falando que iria para a academia de Muay Thai, Muay Thai, né? Não é isso? E até agora ele não retornou. Os pais estão desesperados atrás dele. Quem souber de qualquer notícia, ligue por fineza para 062-99-101-5971, PM190, Vila Itatiaia, uma prestação de serviço, desaparecido Luan Ferreira de Brito, com 14 anos de idade. Claro, faço isso com o maior prazer. A transmissão está perfeita, Cajuru, áudio, vídeo, desde o começo. Quem, por ocasião, teve problema, confira a sua internet. Obrigado, meu caro Cruvinel. O João Xavier, quero o meu passe livre, Cajuru. Passe livre estudantil que o governador Marconi Perillo prometeu. Cajuru, dá um holofote para o homem da hora. O homem da hora é você. Ele quer que você apareça no programa. Hein? Mas ele não gosta, gente. Ele detesta a câmera. É impressionante, ele é muito tímido. E a esposa dele, Mila, não permite que sua cara seja mostrada, até porque a lata dele é muito derrubada, senhoras e senhores goianienses, jovens goianos, meus únicos patrões, brasileiros do país e fora do país. Um excelente final de noite de quarta-feira, 16 de agosto de 2017. Eu voltarei amanhã, normalmente, a partir das 5 horas da manhã nas ruas, 6 horas da manhã aqui no Gabinete 44, até as 8h30 da noite, mesmo com um só criticando o que eu falo toda hora, a hora que eu trabalho. Se eu for proibido de falar a hora que eu trabalho, aí realmente eu tenho que sair da vida pública, vai te catar, meu querido. Se perdi seu voto, desculpe, mas é uma brincadeira contigo. Lamento discordar, eu tenho que falar a hora que eu trabalho, até porque a pessoa tem que saber que hora que eu estou aqui. Se eu não falar a hora que eu trabalho, como ela vem aqui? Eu recebo 60 pessoas por dia aqui no meu gabinete. Se eu não falar a hora que eu trabalho, como é que ela vem aqui, amigo? Por favor, isso é uma satisfação. E para fechar, o Fernando César Bragato, tem carros do Ministério da Justiça, Cajuru, em prol dos funcionários. Eu vou tirar fotos e vou lhe mandar. Por fineza, Fernando César Bragato, faça que eu, evidentemente, mostrarei aqui. Agradecidíssimo, 8h13 da noite. Estendi um pouco por
fazer questão de ler os comentários do perfil do facebook.com/realcajuru, com mais de 60 mil seguidores. E peço, por gentileza, prefiram, a partir de agora, nos assistam apenas pela página fanpage do facebook.com/cajurugoias, porque já passamos de 130 mil seguidores e em meses, com este crescimento, a projeção do Facebook é que chegaremos a 500 mil de seguidores, o que será uma consagração para 7 meses de mandato na vida pública. De novo, um excelente final de noite.